Vamos começar a gravar os arquivos de áudio para você montar a sua biblioteca de efeitos sonoros. Este vídeo foi dividido da seguinte maneira. Eu vou ler o texto com o conteúdo de cada arquivo e em seguida um breve intervalo de silêncio e a seguir vamos gravar o arquivo de áudio com o efeito. Após terminada essa primeira parte, teremos um rápido tutorial como fazer o download do vídeo usando o ClipGrab. A seguir, um novo tutorial como abrir o vídeo no Audacity, selecionar cada arquivo, gravar separadamente e começar a montar a sua própria biblioteca de efeitos sonoros. Então vamos lá! Se você quer músicas grátis para os seus vídeos, pode começar a montar a sua própria biblioteca de áudio neste link hellomatic.com. Lá você encontra músicas bem atuais de vários gêneros, totalmente grátis para você usar nos seus vídeos. Nosso primeiro efeito será telefone tocando. Abrindo porta que range. Apito de locomotiva a vapor. Beijo. Caixa registradora. Campainha de porta. Cartoon, som 1. Cartoon, som 2. Cartoon, som 3. Cartoon, som 4. Cartoon, som 5. Chuva com trovões. Cuco, relógio. Explosão. Gaivotas em cena na praia. Grilo.
Homem tossindo. Metralhadora disparando com ricochete. Palmas da plateia. Pássaros no jardim. Passos e abertura de porta. Passos no piso de madeira com atmosfera externa. Passos sobre cascalhos. Piada de mau gosto. Porta abrindo e rangendo. Porta rangendo e batendo. Risada engraçada de homem. Risada engraçada de mulher. Risada feminina. Sirene de ambulância ou de polícia. Passos e abertura de porta. Telefone antigo, toque 2. Tempestade com trovões distantes.
Tic-tac, meu relógio. Torneira pingando. Abrir e fechar porta. Trem de partida. Trombeta. Vidro quebrando. Zunido. Então, pessoal, eu vou demonstrar aqui para vocês, da forma mais rápida que eu puder, o funcionamento do Clip Grab para você fazer o download daquele vídeo de efeitos e depois colocá-lo no Audacity para poder extrair os arquivos de áudio. Para efeito dessa demonstração, eu escolhi um vídeo aqui, um vídeo bastante curto, porque é aqui que começa. Então, primeira coisa, você copia a URL deste vídeo e vai aqui no Clip Grab e coloca nesta linha aqui. A URL você coloca nesta linha. Aí você aguarda até que habilite esta linha aqui, baixe este vídeo. Ok? Feito isso, você vai clicar aqui e vai aparecer a pasta onde você costuma, você pode escolher a pasta que você quiser, ok? Então aqui o vídeo que eu vou gravar é o Dia dos Pais 2024. Salvar. Aí ele começa aqui, quando aparecer aqui finalizado, está pronto o seu download. Ok, finalizado. Agora podemos fechar aqui o Clip Grab. Vamos lá na pasta onde nós salvamos. É este vídeo aqui, Dia dos Pais 2024. Agora vem a segunda parte no Audacity. Então você pega aqui, clica em cima do vídeo e arrasta ele para o Audacity. Abrir com Audacity. Aí você tem aqui a trilha daquele vídeo lá, ok? Perfeito? Agora o que você vai fazer? Digamos que eu quero essa música daqui até aqui. Ctrl C, Ctrl N, Ctrl V. Ok? Pronto, tá só a primeira música aqui. Agora eu vou lá, exportar áudio como, é um sem título, e vai para essa pasta que está selecionada, isso não importa. Então tá aqui. Pronto. Eu tenho essa primeira música e aqui eu volto, fecho lá
volto, faço a segunda aqui, a terceira, enfim. É assim que vocês vão encontrar o áudio do vídeo de efeitos especiais. Se tiverem alguma dúvida, procurem nos tutoriais, tem um do ClipGrab e tem outro disto aqui do Audacity. Há pouco, quando eu disse daquele vídeo, eu quis me referir a este vídeo. É deste vídeo que vocês vão fazer o download através do ClipGrab e abrir no Audacity para salvar os arquivos de áudio. Outro detalhe, eu aconselho vocês, ao salvar os arquivos, abrir uma pasta nova com o nome de Biblioteca de Efeitos ou coisa parecida, ok? De resto, espero que vocês tenham gostado desta nova experiência. Não esqueçam de deixar o seu like, compartilhar com os amigos para ajudar na divulgação do nosso canal. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.